Mais um vídeo começando aqui no canal, rapaziada. Dessa vez, bora botar a Verse 650 na estrada e também a Tiger 800 XR. Cara, a gente fez vídeos dessas duas motos, né? Comparando uma Verse 0 km e uma Tiger usada, que são motos aí na mesma faixa de preço. Dessa vez, a gente vai testar a performance dessas duas motos, ver o que que muda desse bicilíndrico com cerca de 70 cavalos, né? Arredondando, para aquele 3 cilindros em linha com quase 100 cavalos de potência. São 95 cavalos na Tiger, cerca de 8 kg de torque, enquanto que aqui eu tenho motor arredondando, né, são cerca de 70 cavalos e 6,5 kg de torque. Então tem alguma diferença. Lá eu tenho 3 cilindros, aqui eu tenho 2 cilindros, então são tocadas diferentes, são motos diferentes, são propostas diferentes, mas são motos que vocês encontram aí na mesma faixa de preço. Já temos vídeo da Tiger no canal, já temos vídeo da Verses, vou deixar alguns cards aqui para vocês darem uma olhadinha, né? Então vocês aí, se quiser se familiarizar um pouquinho mais com ambas as motos, vai ter bastante conteúdo da Verses e da Tiger aqui no canal. Acessa aí os cards que tá bem legal. Não esquece de já meter o dedo no like, se inscrever no canal, ativar o sininho, visitar também o nosso Instagram, o link tá na descrição desse vídeo, e bora gravar, galera. Geralmente, quando a gente faz esses vídeos de comparativo de performance de motores, né, a gente acaba fazendo as retomadas na mesma marcha, tanto numa moto quanto na outra, apesar da concepção diferente dos motores, né? Para a gente mostrar que as motos podem ser parelhas, mesmo tendo uma concepção diferente. E dessa vez a gente escolheu fazer um pouco diferente. A gente não vai fazer as retomadas na mesma marcha. Eu vou escolher a marcha que eu acho que está mais adequada para Verses. O Guilherme vai escolher a marcha que está mais adequada para Tiger. E a gente, na medida que for acontecendo, que for rodando, a gente troca de moto. Eu vou na Tiger, o Guilherme vem na Verse, pra gente dar o parecer final e ver o que que cada um achou da outra moto, ver qual que agrada mais no quesito performance. Cara, a Tiger é explosiva, né, cara? É motor praticamente desportiva numa trail. A Verses também deriva, né? Na verdade, ela deriva de uma esportiva, da Z650, da Ninja 650, porém é um motor um pouquinho diferente. É um motor um pouquinho mais manso, é um bicilíndrico, então vamos ver. Mas eu acho, galera, que na estrada não vai decepcionar, tá? Eu tô achando que a Tiger vai realmente andar mais forte, mais em alta. Embaixo eu tô achando que essa moto vai acompanhar legal a Tiger. Ah, galera, uma coisa que é legal levar em consideração: essa moto, por ser uma variação de uma naked, de uma esportiva, ela tem um entre-eixo mais curto, ela tem rodas aro 17. A Tiger XR lá, ela tem aro 19 na dianteira e ela já tem um chassi também mais longo. Eu acredito que para curvas essa moto aqui tá mais ajustada. Agora, talvez para uma performance, não performance em termos esportivos, mas sim uma performance no quesito segurança, manuseio da moto em altas velocidades, eu acredito que a Tiger vai estar na frente. Suspensão invertida dianteira nas duas motos, porém a Kawasaki Verse, ela tem um garfo Showa com regulagem de pré-carga. Aquela Tiger XR não, aquela Tiger XR é um Showa, mas ele não tem regulagem. Ele tem um curso até maior, mas ele não tem regulagem, só vai vir regulagem aí naquela Tiger com suspensão WP, que seriam as versões com roda raiada 21. Vou de quarta, eu acho que de quarta tá legal. É, de quarta não tá legal não. Teria que ter botado uma terceirinha, eu acho. Teria que ter ido de terceirinha. Eu acho que de terceirinha ela ia acompanhar melhor a Tiger, mas de quarta... Tomei um pau. Há um cenzinho. Ah, olha lá, olha lá. Ah, não deu. E? É, galera, são 25 cavalos de potência menos, menos torque, né? Então aqui temos uma moto bem mais explosiva. Então, apesar dessa moto ser muito boa num regime baixo de giro, num regime médio, não vai andar mais que a Tiger, mas eu quero ver se eu consigo acompanhar ela melhor ainda. Há um cinquentinha, vamos lá. Agora, ah, não tem. Mas até que a, vou dizer, a Verses não vai mal. Para um motor hoje que a moto tem, ela não vai mal não. Não vai mal, é, não vai andar mais, isso é evidente. São, é uma discrepância muito grande de potência, uma discrepância muito grande de motor.
talvez, o que? Uma... A versão 1000 da Versys, eu acredito, 4 cilindros, né? Talvez teria uma performance até melhor do que a Tiger. Agora, essa 650 não tem jeito. Vamos de novo. Vamos fazer uma de segunda agora. Ah, ó, de segunda eu achei. Ah, mas ela vai, ó. É, não tem como. É, quando ela ganha velocidade, meu amigo, não dá pra pegar. A motoca anda demais, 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 demais. Não tem pra pegar. É outra pegada, é outra moto. É aquele que a gente fala, né, cara? Tiger 800, ela tem um motor superdimensionado praticamente como a Trail. A moto realmente anda forte, cara. Dependendo do piloto, ela vai acompanhar a moto esportiva na estrada, tenho certeza. Eu e o Guilherme, nenhum dos dois somos pilotos, né? Profissionais, né? Somos amadores. Então a gente acaba testando a moto da maneira que a gente consegue. De segunda, aí, a 80, vai lá. Não vai, meu. Agora me surpreendeu em termos aí de segurança na estrada, estabilidade. A Versys realmente é uma moto segura, é uma moto boa, é uma moto firme. A gente não nota dianteira boba. Achei ela mais interessante do que as a Tiger XCX e a 850 GS. Aquelas motos, elas ficavam mais bobas. Eu acredito que por conta da roda 21 de ferro, de ferro não, né, a roda 21 raiada, motos mais voltadas para os off-road. Então eu acredito que isso acabou fazendo a diferença na performance. Essas duas motos aqui, por terem rodas de liga leve menor, elas acabaram me agradando mais em termos de ciclística, em termos de performance. Tu não achou? Mais no chão, né? Eu notei isso quando eu andei com a Tiger também, elas são mais chão, essas motos aqui. Agora no off-road é lógico que aquelas lá vão ser muito melhor, né? As fotos, tu pegar essa Tiger e a outra, essa aqui é bem... Anda melhor, é. E no barro não, no barro a outra vai ser melhor do que essa aqui. Mas eu falei pra eles, ela não decepciona pro motor que ela tem. É lógico que não vai acompanhar lá, é uma diferença muito grande, mas ela não decepciona. Não só a diferença de torque, de potência, mas de concepção de motor. De motor. O motor ali realmente é mais... O ajuste fino do motor é diferente, né? Mais esportivo. Eu falei para eles, é praticamente um motor de esportiva numa Trail. E aqui, apesar dela derivar da Z150 da Ninja, ela não chega a ser uma esportiva. Eu não sei qual rotação que tava ali, qual marcha que tava, mas eu usei primeira e segunda. Eu usei segunda e terceira. Só primeira. Eu fiz uma puxada de primeira, só que de primeira ela já logo cortou. Só que foi a única puxada que quando eu acelerei, ela acelerou mais que a tua. Só que daí, quando eu puxei e ela já deu, já perdeu, aí a Tiger foi embora. Não teve jeito. Nessa, lá no outro lado de primeira. É isso, é. Aquela lá dava pra engatar primeiro nessa puxada. Sim. Eu não botei porque ia ficar muito no limite. É. Isso aí, rapaziada. Vamos pegar a Tiger Zona aqui. E realmente, cara, o Guilherme concordou comigo. Muitas vezes tu não necessita de um motor desse. Aquilo lá vai te servir. Só que se tu realmente busca motor, busca uma performance a mais e gosta desse estilo trail, com certeza a Triumph e a Tiger vai ser o melhor negócio. E o que a Triumph caprichou nessa motoca aqui, olha, não tem nada, não deixa nada a desejar para 900, cara, nada. Só apelo estético, porque em termos de mecânica, conforto, tecnologia, a moto bate de frente também com a geração nova. Bora? Ó, oh, mas o guidão dela tá bem pra frente, cara. Esse guidão dá de puxar um pouquinho mais pra trás aqui, ó. Tô sentindo ele muito pra frente. O Guilherme tava reclamando do ajuste de bolha da Versys, que tu tem que botar a mão lá na frente pra botar ela pra cima e pra baixo. O ajuste poderia ser por trás, pra ti não precisar parar a moto. Tipo, desrosquear aqui, botar e apertar. Vamos na acelerada. Mas olha, é nítido que essa versão aqui com roda 19 é mais estável que aquela XCX com roda 21, hein? Não sei se também é por conta do pneu que influencia em alguma coisa, mas é uma moto mais chão mesmo. É a mesma coisa que o Guilherme falou, o Guilherme tinha razão. Ela é mais chão. Ó, lá vem ele aí de Versys, ó. Passou.
Moto bonita, Vestes, hein? Vestes tá bonita, hein? Vamos lá, baixar marcha, baixar. Uma subida. Ô, cara, a motinho é muito boa. E esse... eu vou reduzir aqui, porque senão não dá pra conversar. Tem que ir mais devagar. Esse 3 cilindros, ele gira muito bem, cara. Ele não tem buraco, ó. Eu tô de sexta marcha. Se eu acelerar, ele vai embora. Se eu reduzir uma quinta, reduzir uma quarta, reduzir uma terceira e der mão, ó, ele vira um canhãozinho. 3 cilindros, realmente, cara, eu acho que é uma das concepções de motores. Não é a mais divertida, né? Um bicilíndrico, dependendo da potência que ele tiver, vai ser mais divertido em média e baixa. Mas em termos de conforto, vibração, performance também, no sentido de não precisar ficar alternando marcha, é um dos motores preferidos meus, cara. Triumph realmente caprichou muito. Eu tenho muita vontade de andar na 09, na MT-09, eu acredito que deve ser animal a motoca. Eu só andei na 675 Triumph, né? Mas a Triumph, ela acaba ficando com menos potência que a 09. Vamos lá, mais uma. Ó, a moto é forte, cara. E eu fui de quarta, né? Poderia estar de terceira e acredito que até de segunda. Vamos deixar pra gente finalizar o vídeo lá na loja, pra eu pegar também um pouco da opinião do Guilherme a respeito da Versys e da Tiger, e também da minha opinião da Tiger e da Versys. A gente finaliza lá. Valeu, rapaziada! De volta aqui na loja, já estamos com as duas motos aqui pra gente bater um papinho aí sobre elas, o que que eu achei, o que que o Guilherme achou. E aí, Guilherme? O que que tu me fala, cara? Obviamente, né, a Tiger não tem como comparar, né? É o que todo mundo já esperava, é. A Tiger, o motor dela é super elástico, é impressionante a força que ela entrega, né? Eu compararia ela até com uma esportivinha de entrada. Sim, com certeza. É, até porque ela dá canseira em muita... Dá. Muita, ó, vou te dar uma ideia. Sabe o que que nós podia fazer? Okay. Não tem uma coisa, não tem nada a ver com outra. Nada, 07 não. Pegar essa CBR ali, 4 cilindros. Sim. E botar do lado da Tiger e ver como é que é acelerar as duas. Sim. Posso estar muito enganado. Tô achando que a Tiger anda, tá? Tô achando que a Tiger anda. Agora, mas... surpreendeu, né? Cara, o que me surpreendeu muito na Versys, posição de pilotagem dela é excelente, o conforto dela é excelente. Ela tem a opção de tu regular, ainda que manualmente, a carga da suspensão dianteira e traseira. A dianteira tu precisa ainda de uma chavezinha, dá de ver aqui, né? Sim, eu acho que eu mostro no vídeo de detalhes. E a traseira tu consegue regular até andando. Porque é bem embaixo da perna que tu só rola pro lado. Inclusive eu mexi para ver se dava. E é uma moto muito macia, confortável, encaixe nela, é perfeito. É o que eu até... dificilmente a gente faz algum vídeo que eu e tu tivemos a mesma percepção sobre a moto. E nesse vídeo da Versys a gente teve a mesma percepção sobre a Versys. É incrível, eu compararia ela na mesma pegada do que nós dois gostamos da Z900 de encaixe de ciclística. É impecável. Exatamente. Proporcionar um encaixe muito bom para o piloto na moto. Na moto, um conforto. Apesar de que geralmente a Kawasaki tem uma suspensão mais esportiva. Mais esportiva. Mas nesse caso aqui ela é muito macia. E o que eu gostei também é que acontece da Tiger, GS, a maioria dessas trail aí, tu precisa colocar um Raizner para tu ficar numa posição bacana, não tão inclinado para frente. Essa aqui não precisa. Tu já fica numa posição mais ereta. A posição de guidão é muito boa, confortável, é boa. Claro que ela também já vem praticamente um Raizner de fábrica, né? É porque ela é enorme. Baita de uma peça aí, né? É enorme, né? Mas, em resumo, o encaixe na moto é praticamente perfeito. A espuma do banco é excelente. É um banco bem mais confortável. Bem mais servido, na Tiger, ela é mais durinho. Mesmo na XCX lá, que tem o Comfort, não é tão confortável quanto a Versys, E assim, ó, e o fato dela ter um entre-eixo mais curto, ela derivar de uma moto mais esportiva, esse conjunto de roda dela 17, ele na estrada, ela é muito firme, cara, é muito firme. Eu diria que é uma moto para quem gosta de uma moto mais esportiva, só que ele quer um visual trail. Então, e eu coloquei a traseira lá no mais macio de suspensão E mesmo no macio ela não perde o chão, ela não fica boba. Porque ela tem moto fica que firme. Muito macia fica boba. A GS eu não gosto de andar no mais macio da suspensão, porque ela fica meio, sei lá, meio estranha a dinâmica da moto.
Então a gente nota aqui, né, por exemplo, a gente consegue hoje, com o preço de uma Tiger dessa, a gente consegue facilmente comprar, né, uma Kawasaki Versys 0 km. São duas motos, como a gente mostrou para vocês, com propostas diferentes. Sim. Aqui a gente está numa moto que ela nasceu trail e foi adaptada com essas rodas de liga 19, porque a versão trail mesmo é a roda 21, é, como essa moto aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, que até tem vídeo no canal, que seria essa XCX, ó. A roda, o pneu é um pouco mais fino, é a roda 21 na dianteira. Aquela, ela se aproxima mais de uma Sport Touring, digamos assim. E aqui ela não é uma trail, né? É uma moto que ela tem características de moto esportiva nessa carroceria mais alta. Porém, apesar de ser uma moto que mistura características, a Kawasaki tá de parabéns. Os caras conseguiram, sim, criar uma ciclística, é, tudo na moto, o encaixe é tudo perfeito. Eu acho até que tu vai concordar comigo, pode ser que não. Eu vejo um defeito hoje na Versys, que eu acho que essa tá lançando agora no, nesse a versão nova, né, que é com farol de LED, seta de LED, sim, painel TFT, mas não é isso, Guilherme. Sabe o que que é? É que tu, quando tu senta na moto e tu utiliza os botões, tu nota que ela é uma moto de custo mais baixo. Sim. O acabamento dela não é parelho com uma, sim, Triumph, sim, dessa. É lógico, né, pois são motos de categorias diferentes, sim, até porque se eu pegar uma Tiger 900 hoje, ela é muito mais cara que uma Versys. Mas eu acho que o grande defeito, ponto negativo, digamos assim, seria na parte do acabamento. Ela está um degrau abaixo. Enquanto que aqui eu tenho um baita do motor, um motor muito mais forte, tem um acabamento melhor. Só que às vezes tu não precisa disso. Exatamente. Se tu for comparar, né, no caso, usada por 0 km, bate preço, lógico. Mas eu digo para quem vai comprar zero. A gente não precisa desembolsar tanto a mais. Talvez isso aqui atenda a tua necessidade, exato. Porque, sei lá, hoje uma Tiger mais barata aí tá quase 70 pau, quase 70 mil. Assim, o que, né, faltava nessa moto aqui, que ela tem um ABS, comparando com essa Tiger aí, sim, né? Ela tem um ABS, mas não tem o controle de tração. Em contrapartida, a Tiger ele tem controle de tração, mas não tem as regulagens de carga de suspensão. É. Então, uma coisa acaba compensando a outra. E parece que a nova Versys 650 vai vir com controle de tração. Painel TFT. O painel novo TFT, o farol LED, conjuntinho todo LED, né? A princípio... Só que daí tem um detalhe, aí a gente começa a ficar um pouco mais complicado, porque daí ela vai aumentar bastante o preço, né? Aí a briga de zero por zero não vai ficar tão, né? Vai ser um pouco mais próxima. Agora sim, galera, para vocês aí que curtem moto seminova, né? A gente depois começou a ter moto seminova, trabalhar com isso, a gente... não comprou mais zero, né, cara? Porque, pô, tu consegue pegar uma moto de uma categoria superior pelo mesmo preço de uma moto de uma categoria inferior. Mas, assim, a dica fica... pra galera fica o seguinte... Zero por zero, pode ser que a mais barata atenda tuas necessidades e não tenha necessidade de desembolsar tanto. Agora, pra galera que curte aí a moto seminova... A Tiger é que ela realmente tem, em termos mecânicos, ela tá muito acima da Versys. E assim, nós temos duas motos seminovas com preço... Próximo. Porque uma, exatamente, de 43,5 lá 45. 45. Então as duas seminovas com preço, bem próximo. Então, né? Vai do que a pessoa tem de prioridade, sei lá. Exatamente. Se eu vou querer uma tocada realmente esportiva, ou se eu vou querer um ano mais novo e uma moto mais mansa, mas que também atende e anda bem pra caramba, é, porque ela não anda ela, mal. Ela não deixa a desejar, né, Gui? Então, é que ela anda muito. Porém, comparando com a Tiger, que é um foguete, ela não anda tanto assim. Anda assim. Mas, cara, a moto que tu vai ali a 150, 160 numa tranquilidade. Com motor de sobra. E outro detalhe, com segurança. É. Tanto numa quanto a outra. Exatamente. São duas motos que, mesmo numa velocidade mais alta, elas te passam segurança. Peraí. Ao contrário de uma 07, por exemplo, que é uma moto extremamente forte, mas que te não passa tanta segurança. O que eu ia falar é o seguinte. Eu não sei se tu chegou a perceber o mesmo que eu, parece que essa moto vibra menos que a 850. Eu não acho, Gui. É? Eu não acho. Eu não acho. Eu achei uma moto super linear. Claro, conforme sobe. Só que quando começa a subir velocidade, esse bicilíndrico aqui eu achei que ele transmite mais vibração que o da GS. Cara, eu achei. Eu, do dia que eu saí de Versys pra pegar uma estrada, não era essa, era Versys do Rafael. Eu peguei a estrada numa boa, não voltei com aquela sensação de vibração na mão. E o dia que eu passei com a GS, eu voltei com a... É, aí teria que ver. Eu já... Não sei, eu achei que ela vibra um pouquinho mais, mas não senti sensação incômoda nenhuma. Uhum. Tem motos que me passam uma sensação mais incômoda. Vou dar um exemplo. Uma BMW 310, monocilíndrico. Sim. Essa moto ali, numa velocidade de cruzeiro mais alta, ela realmente me incomodou um pouco.
essas motos aqui elas não chegam a incomodar. Tá aí com a 310 GS, dependendo da faixa de velocidade. É, ela incomoda um pouco. É, incomoda. Mas é isso aí, galera. E aí, deixa aí nos comentários. Iria de Tiger 800 ou iria de VS650? Galera, vou dizer pra vocês, hein? Esse brinquedinho aqui, ó. Quem olha, não diz o quanto isso aqui anda, cara. A motoca anda demais. É um foguetinho, mas, cara. É aquela moto pra quem curte uma pegada esportiva, só que não quer andar de esportiva, quer o conforto de uma trail. Então eu acho que essa moto, pra quem busca conforto de uma trail, mas quer uma mecânica mais esportiva, Tiger, independente de se for uma 800, uma 1200, uma 900, uma Tiger Sport 1050, todas elas vão assim, como é que eu vou dizer para vocês? A Triumph realmente na mecânica de três cilindros e linhas, eles acertaram em cheio, cara. Em cheio, em cheio, em cheio. Enquanto ela tá toda a vida pronta. Pronta, né? É. Pode estar de quinta, de quarta, de terceira. Ela e aquele negócio, né, cara? Tipo, a gente saberia que a Tiger ia andar mais, é evidente, a gente só queria mostrar pra galera como isso é, como isso muda e como essa moto aqui, apesar de andar menos, apesar de ser um projeto diferente da Tiger, ela pode sim passar muito conforto, uma dirigibilidade, uma maneabilidade incrível e uma posição de pilotagem impecável, né, cara? A sensação realmente de pilotagem em cima da moto é que ela é uma moto muito mais no chão e muito mais confortável. Exatamente, do que a Tiger. Que, claro, o motor não tem motor, comparação. Não. Essas motos aqui, galera, elas não são concorrentes diretos. A gente resolveu fazer esse vídeo justamente por conta daquele lance de 0 km versus usada. E eu acho que deu para ilustrar bem, né? Deu para a galera perceber bastante qual que é o comportamento, qual as impressões dessas duas motos. Galera, espero que tenham gostado do vídeo. Mais alguma coisa, Guilherme? Quer acrescentar? Não, acho que já tá bem claro, né? Já deu para a galera entender bem, né? É, no vídeo anterior, já tem até o link aqui nos cards que eu deixei, a gente mostra as motos em detalhes, então a gente explica as características gerais de cada moto, né? Nesse vídeo não deu para explicar tão bem, era realmente para mostrar como as motos andam. Exatamente, é. Então acessem o card e confiram essas duas máquinas em detalhes, se vocês vão estar fazendo a escolha mais assertiva. Valeu, rapaziada, muito obrigado a todos, um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera! Falou!